Falar de sonho é, antes de qualquer coisa, entender que estamos falando de expectativas, aspirações da vida, é você tentar imaginar sua vida agora e além do agora. Ah, certamente sonhar é você ter um objetivo na vida, tentar concretizar tudo aquilo que você sonha a sua vida inteira, né? Sonhar não é só você pensar, é tentar uma vez, não conseguir, é você sonhar, não conseguir, sonhar de novo, buscar outros sonhos. Eu não acredito muito em sonho, na verdade. Eu acredito em construção, em metas, objetivos. Não me agrada muito a palavra de sonho, porque o sonho é uma matéria muito abstrata, muito intangível. Eu acho que sonho é o que nos motiva, na verdade, quando a gente está acordado, não quando a gente está dormindo, né? Então, se eu não tiver sonhos, eu não tenho motivos para continuar acordado. Sonho é muito importante. Ter objetivos na vida é importante. Não é isso? Nós já nascemos, na maioria das vezes, com um propósito, propósito dos nossos pais, né? Quando a gente foi fecundado, foi esperada essa gravidez, foi depositado na gente um sonho. Então nós nascemos de um sonho. Aquela autoridade falou um bom, vocês devem reunir-se nos grupos já ordenados, 6 grupinhos. E eu tinha um sonho nessas minhas manias de expectativas, de projeções. Todas as vezes eu topava numa coisa só, eu queria ser professora. E eu dizia, eu sou de família de professores. Minha mãe é professora, minha tia é professora, muitos professores na família. E eu dizia, eu vou ser professora. Mas eu não quero ser uma professora de poucas pessoas. Eu quero ser uma professora que ensina coisas da vida ao mundo todo. Com 14 anos, minha mãe escreveu uma poesia para mim e disse que ela acreditava nesse sonho, que sabia e que ia me ver uma escritora. E eu tenho muitas coisas escritas. O que eu faço aqui, né? Eu vivo de teatro, vivo de circo. Eu sonho em ser atriz desde quando eu era bem pequena. E hoje eu tô correndo atrás de um objetivo muito grande. E você vai percebendo, vai vendo a imensidade que é o seu sonho, né? Quanto que você tem que se esforçar, o quanto você tem que amar mesmo aquilo que você faz. Algumas pessoas até dizem que ser ator é... que um ator é vagabundo. Mas não, o ator, ele mata um leão por dia para poder sobreviver na sua profissão, né? E é isso que eu tô aprendendo a fazer, matar um leão por dia, e principalmente interiormente. Eu, quando era criança mesmo, tinha uns 10, 11 anos, sempre admirava a profissão, achava muito legal. Até hoje ainda tenho, corro atrás ainda para tentar realizar meu sonho, que é ser policial. Mas o sonho de ser professora, esse foi um grande sonho para mim. Né, de ser professora, de ser pedagoga, de estar aqui hoje. Tenho ainda outros sonhos que eu quero construir. Tenho sonhos que eu não realizei, né? Mas que com o passar do tempo eles foram se transformando. É, tocar na orquestra de Volta Redonda. Eu sempre quis fazer aula de violino. Aí, agora que eu tive essa chance, eu... Pedro. É, teclado, pífaro e violino.
frustrado, falar de sonhos frustrados é aquele sonho que você perdeu na estrada por questões de circunstanciais. Existem sonhos que não foram realizados, mas eu não os considero frustrados. A vida fez a reordenação das ideias. Nós pensamos coisas quando novos, estabelecemos alvos. Por exemplo, eu dizia que não ia casar. E eu casei. É um sonho que eu não imaginei. Foi um sonho que, eu imagino assim, o Criador preparou para mim. Mas olha algo que pode impossibilitar os nossos sonhos. Você ficar à espera de alguma coisa. É importante porque ele nos movimenta. Ele faz com que a gente avance. O que mais me encanta, assim, na verdade, no circo é a palhaçaria, que é onde eu sou... a minha especificidade, na verdade, porque a técnica que eu domino é a palhaçaria. E acho que, na verdade, o mais importante da palhaçaria é... que é um trabalho de descoberta de você mesmo, na verdade. De você mesmo sem... sem nenhuma máscara social, sem... Enfim, você despido de qualquer... essas carapaças que a gente socialmente vai colocando em cima do nosso corpo. E quando a gente começa a trabalhar a palhaçaria, a gente vai se despindo disso tudo e vai aceitando, se aceitando como se é. Um, dois, três, e... escravos de Jó, jogado no caxanga, tira, bota, deixa o Zé Pereira ficar. Guerreiros fazem zigue-zigue-zague. Guerreiros com guerreiros fazem. Agora eu fiz 18 anos, vou me formar no curso normal e, se Deus quiser, eu vou ir para o Rio de Janeiro, né? Deixar a minha família, mas eu vou para o Rio de Janeiro e fazer a minha faculdade de artes cênicas, formar a minha carreira, crescer nela, e assim eu vou vivendo até o fim da minha vida. Falar de sonho é isso, é falar da vida, é falar de sua alma, daquilo que você tem guardado dentro de você. Quem não tem sonho não pode dizer que tem vida própria, né? Tá vivendo, não está vivendo. Torne sábio para que você se torne não apenas um idealizador, mas um realizador de ideias boas, de propostas, de sonhos. É isso, quem tem sonhos não fica a culpar as circunstâncias. Eu não sou isso por causa daquilo, eu não tenho porque eu sou filho de uma família assim, eu não tenho essas condições. Não, quem tem ideal de vida, e isso é sonho de verdade, é o desejo transformado em ideal, e isso impulsiona a caminhada do indivíduo. Então você é mais do que otimista, você sai da cadeira do pessimista, você é aquele realista que diz: as circunstâncias não me são favoráveis, mas eu irei enfrentá-las com garra, com ousadia, com confiança, sobretudo com confiança de que é possível. E a sua visão, ela vai também de acordo com o seu conhecimento, né? Se você conhece bastante coisas, você vai querer alcançar outras coisas. Então, aquilo que você, que te é dado como cultura dentro da família, vai também definir os seus sonhos. Pode definir seus sonhos. Tem pessoas que conseguem sair disso, tem pessoas que não conseguem, né? Sair desse meio cultural dela. Então, tem pessoas que conseguem transpor, tem pessoas que não conseguem transpor. Depende também da personalidade, da característica de cada pessoa. Também dominar uma arte, mas enfim, um domínio razoável sobre a técnica da palhaçaria. E na verdade já me ajudou muito enquanto ator também, porque além de palhaço eu sou ator, né? Sou profissionalmente ator e palhaço, na verdade. Mas me ajuda muito também na vida, é uma coisa que tem me ajudado muito na minha vida. Isso é uma conquista também, eu acho, me entender melhor enquanto pessoa a partir dessa técnica. Precisa se conhecer. A gente precisa alimentar alguns sentimentos para poder tentar esquecer outros e, assim, se entregar para o nosso trabalho. Eu
certeza. Eu já passei na prova intelectual, que também me preparei, também entrei no curso preparatório. Fiz tudo que precisava, português, matemática, história, geografia, direitos humanos, legislação de trânsito, tudo, estudei tudo. Passei na prova intelectual, agora estou esperando para ser chamado para o tempo médico e físico, já estou me preparando para o físico. Faço academia, faço Muay Thai, que é uma arte marcial, querendo ou não, você tem que saber se defender nessa profissão, que é uma profissão que eu escolhi. E estamos correndo atrás, e eu acho que vai dar tudo certo. Eu realizei sonhos e realizei situações e realizei desejos que eu não sabia que eu tinha. Como eu falei, casei, tenho um filho maravilhoso, tenho família. Como diz Shakespeare, enquanto houver sangue no meu corpo, eu não paro de atuar. Dizem que para viver tem que escrever um livro, plantar uma árvore, ter um filho, né? Eu tô feliz, então eu acho que eu tenho vivido muito bem, eu estou feliz com a vida que tenho. Eu faço parte do grupo Arte em Cena e lá eu aprendi que o teatro é movido pelo amor. E sem o amor, a técnica não vale de nada, né? Então eu sonho desde quando era criança. Eu acho que eu nunca experimentei algo diferente, né? Mas eu acho que quando eu experimento um pouquinho, né? Eu falo, não, o teatro é a minha vida e é ali que eu quero ficar. O que eu serei capaz e onde esses ideais e onde o autor da vida me permitirá chegar. Os sonhos não são algo inatingíveis, os sonhos são cotidianos, presentes, reais. Né, e a gente recebe influências de todos os lados. A minha diretora, Estela de Oliveira, sempre me ajudou muito nisso. Os meus amigos, sabe, sempre torcendo por mim, indo me assistir, me aplaudindo. Isso que é bacana, porque às vezes você não foi bem, né? Você não tava bem, você não foi bem. Mas quando você fala, não, eu vou me superar, ali é o meu lugar, e você sobe no palco e acontece tudo, dá tudo certo, independente do que você tá sentindo. E o retorno que a plateia te dá é o retorno da sua vida, né? É a gratidão da sua profissão, sabe? É aquilo que você recebe de troca, é aquilo que te motiva. Eu incentivo os meus alunos e todas as pessoas com quem eu convivo. Não guarda na gaveta os seus sonhos, as suas realizações, as suas frases bonitas, os seus textos, os seus poemas. Divulgue-os. E hoje nós temos a mídia, a internet, os blogs. Registre, divulgue e faça o seu desejo conhecido de mais pessoas. E vá adiante. Como diz Shakespeare, enquanto houver sangue no meu corpo, eu não paro de atuar.